Sejam bem-vindos ao Fast News, onde as principais notícias do mundo da WWE você confere aqui. Para mais detalhes de cada uma dessas notícias e conferir outras delas em primeira mão, não se esqueça de acessar o site Wrestling PT, link na descrição. Como vocês vêm acompanhando, tivemos um grande retorno do cachorrão Roman Reigns. E agora está sendo relatado que a WWE tem grandes planos para o mesmo a longo prazo, começando com ele conquistando o título universal. É esperado que ele, ao lado de Paul Heyman, seja um grande top heel no SmackDown durante um longo tempo. Entretanto, o objetivo final disso tudo é que Roman Reigns em algum momento faça uma face turn e se torne um top guy consolidado como foi John Cena. Além disso, vem sendo relatado que provavelmente o Roman Reigns deverá rivalizar com o Mr. Money in the Bank Otis. E como vocês têm acompanhado, recentemente alguns fãs nas redes sociais começaram a forçar uma hashtag de apoio para Naomi. E ao que parece, isso teve efeito, já que está sendo especulado que Naomi em breve deverá receber um grande push. É esperado que depois do draft, Naomi seja mudada para o show do Raw e vá em busca do título feminino, que atualmente pertence à japonesa Asuka. E falando em divisão feminina, uma super estrela que está um tanto sumida já faz um tempo é Charlotte Flair. E recentemente seu pai e lendário Ric Flair falou a respeito do tempo de recuperação que sua filha deverá passar. O mesmo disse que por conta de uma lesão no joelho e no ombro, ele aconselha sua filha a voltar apenas um ano depois. Ele vive aconselhando a mesma que às vezes é melhor demorar muito para retornar do que retornar e acabar lesionando de novo. Então é possível que ela perca a próxima WrestleMania 37. Ele ainda deu como exemplo o que aconteceu com Seth Rollins quando se lesionou, que chegou a perder a WrestleMania, mas nem por isso acabou sua carreira. Mas ainda falando sobre Seth Rollins, como vocês vêm acompanhando nesses últimos meses, ele vem sendo um grande destaque no show do Raw. Entretanto, recentemente vem sendo relatado que Seth Rollins em breve deverá se afastar da WWE. É esperado que ele esteja presente nos shows mais ou menos até o Hell in a Cell, mas não participe das rivalidades do Survivor Series. E isso tudo é pelo fato de que o mesmo deverá estar ajudando Becky Lynch em seu estágio final da gravidez. Ainda assim, é esperado que depois de sumir, o mesmo deverá chegar a tempo da caminhada para WrestleMania 37.